Oi, gente, que estou no Farm Simulator 19 e eu cortei todas as árvores aqui do terreno 19. Trouxe tudo pra cá, deu um trabalhão do caramba. E aqui estão as últimas árvores que eu tenho que arrancar as galhadas. E dá um trabalhinho, faz uma barulheira. E o trabalho vai rolar a noite inteira. Já estou nisso daqui. Depois que eu plantei, de uma pausa agora há pouco para adubar esse terreno ali. E voltando a trabalhar. Daqui a pouco eu volto movendo essas toras para perto das outras e começando a medir quanto minha carreta tem de largura daquela que eu comprei para carregar grãos, para carregar nela. É isso aí. Esse negócio aqui tá demorando. Coloquei muito junto. É isso aí. Já eu volto movendo os tocos. Vou mover eles para um lugar mais limpo aqui. Até já. Esse equipamento que eu uso para carregar essas árvores. Escapa, não sei porquê. Dá uma raiva. Acho que tô muito perto. Agora sim, acho que agora. Ah, bem. Então é aqui que eu tô colocando as outras aqui, ó. Entrava aqui. Tá ok, tá ok. Ah, escapa. Vou fazer isso aqui com o tempo, depois eu vou. É isso aí, gente. Tenho que alugar uma pazinha daquela lá.
articulada pra começar a pegar essas madeiras aqui. Só vou alugar ela, não vou alugar carreta nem caminhão dessa vez, porque já vou jogar dentro dessa carreta aqui mesmo. Vai demorar mais, mas fazer o quê, né? Isso aí, vamos alugar ela. R$8.000. Alugada. Esse daqui. Mais 90 e pouco. Um pouquinho. Isso aí, a hora que eu tiver aqui com ela aqui já. Catando a galhada e colocando na carreta, eu volto. E isso aí, vamos a isso. Isso é dureza. Complicado. Eu não gosto nada de mexer com essa coisa. Essa gaiada é complicada. Aí. Ah, mais ou menos. Daqui uns 2 anos não cabo isso. Ou 2. Ou 3. Ou sei lá quanto. Sei, mais pra frente eu volto quando estiver terminando a última carreira. Até já. E é isso aí, essa é a primeira carreta, vamos ver. Vamos ver quanto é que vai dar. 16.000. É, tem uns bugados aqui. Vamos ver lá. Aí, deu uns 19.000. Bom, muito bom. Vou buscar mais outra carreta. Dessa já deu pra ver como é que é, né? Agora só vou voltar a hora que vou cortar os troncos retos lá. Medir a largura dessa carreta daí. Para colocar os troncos retinho, bonitinho. Isso aí.
Isso aí, mais uma carretada, vamos ver quanto é que vai dar. A outra deu 19 mil, né? Vamos ver essa. 19.700. Tem aquele toco ali enroscado, né? Tem uns tocos meio bocados. Nossa, que raiva. Porcaria. Aí, ó. Deu quase 21. Sei, agora eu vou voltar com os piores. Agora aqueles brancos. Ai, nossa.
Isso aí. Essa é a parte 1 de 2 das vendas da madeira que tinha no campo 19. Muita coisa. Nossa. É essa primeira parte vendendo só essa madeira meio torta, né? Galhada, essas coisas. Pega isso de um pedacinho aqui na mão mesmo. E. Pronto. Vamos lá vender. Acho que não deixei nada, né? Vamos. Tá cheio de rastro, tanto viagem que já deu. E vamos ver quanto já lucramos. Só até agora. Só as galhadas, hein? Galhada de árvore meio reta que eu vou cortar. Isso vai dar um trabalho. Isso que dá um trabalho também tremendo. Só não gravei o colocando as madeiras em cima de porta que dá raiva. Demora demais, daí o vídeo fica muito bonito. Vamos devagar aqui, senão essa coisa capota. Vamos ver quanto lucramos na primeira parte. Vamos ver. Money. 14. Vamos enroscar aqui. Deu uns 16 mil essa viagem. Foi boa. É isso aí. Eu vou ficando por aqui. Na próxima parte eu vou mostrar. Cortamos, começando a cortar as madeiras retas na medida dessa carreta. Vou medir a carreta na próxima parte. Vamos cortar todas as madeiras nessa medida. Medir a árvore e depois cortar na medida que mais se adequa. Yeah.